Do trono tem lugar para todas as crianças. Pode voltar que eu jogo a escadinha para você subir. Valeu, Nena! Até a próxima! Tchauzinho! Oh, não esquece da gente, hein? Ah, eu tô emocionado! Nena! Nena! Tá na hora! Trato é trato. Já desliguei, mãe. Mas você tá com uma carinha tão boa, hein? O que que houve? Viu o passarinho verde? Melhor que isso, você nem imagina o que que aconteceu. Aconteceu? Hoje, mãe, eu conheci o melhor amigo da minha vida. Que amigo é esse, minha filha? Jesus, o Filho de Deus, meu Salvador e meu maior...